você pode. Você não toma banho, Sérgio? Lógico que toma banho. Toma banho nada. Tem que tomar hoje, porque eu já tô suada já. Brigou comigo ontem. Não lembrei disso. Brigou, me xingou. Eu não lembro. Tá chorando por quê, menor? Hã? Por quê? Porque eu tava indo lá fora, né? Aí o Caveirinha me chamou pra jogar videogame lá na mansão. E eu fui avisar o Lucas. Aí o Beto foi lá e veio dar um tapa na minha cabeça. Aí, pai, eu não gostei. Aí eu dei dois murros na cara dele. Aí ele aí doeu, aí ele veio pra cima de mim. Aí ele me deu um monte de murro. Também só porque ele é grande, mas ele também vai ver. Tá achando que eu tô de brincadeira? Ele veio bater na minha cabeça, não tô de brincadeira também com ele. Esses moleques o dia inteiro brigando, velho. O dia todo se batendo. Fazendo aquela brincadeira assim, ó. Sim. É isso. Como que é, Sori? O quê? Você é feia. Você é legal? Feia. Deixa eu ver só. Não sou a mais bonita, mas sou a mais legal. Deixa eu ver só. Olha, a mão sem fazer, ó. Tem que fazer, pô. Mas eu tô no meio do Guarujá. Como que eu vou fazer a unha aqui? Desculpa. Tá magrela, ficando sem bunda. Ha, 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 ha. Já fiquei sem bunda. Ha, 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 ha. Não tô ficando. Então é isso, galera. Tô editando o videozão. Eu já tô indo pra São Paulo, correria. Final de semana. Fui pra praia, só ele não foi. Ha, ha. Ah, é por isso que a gente brigou. Porque, posso falar por que a gente não foi? Posso falar? Ó, oh, ó, oh. Melhor não, né, Sai? Mas, ó, você foi... Melhor não. Você foi no meu lugar. Vocês foram... A primeira vez, vocês foi todo mundo pra praia e ninguém me chamou. E aí eu fiquei sozinha e vocês lá na praia. Aí eu passei e falei assim, não, tudo bem, né? Aí chegou e vocês foram, fizeram a mesma coisa ontem. Posso falar o porquê? Na depressão com a não. Posso falar o porquê? Que? Ou melhor sim ou melhor não? Não tem porquê, Tóquio. Posso falar? Você tá dando desculpa. Posso falar? Não vou falar pra não te prejudicar. Não tem desculpa, Tóquio. Tem sim. Não, não tem justificativa. E a Twitch, então, tá postando? Uhum. Quantos inscritos você tem lá? 130 mil. E no Instagram? Ah, não, inscrito não. Tem um seguidor. 130 mil seguidores. E no Instagram? Quase 600 mil. É, vai bater 600 mil. Quando a gente conheceu, você tinha 30. Uhum. 30 mil seguidores, Sayori. Aí, eu tava lá esquecida, mofando. Não tava, não. Tava lá no, de lá no aquário. Você tava vivendo no aquário. Vida de casada. Casada? Eu ia casar. Tá maluco? É sério. Você tá ligado, né? Pra você casar hoje, como é que funciona? Uhum. Fala pra galera como que é. Tem que... Você tem que gostar? É. Se não gostar, é pouca ideia. Eu saio num chute nele. Serve pra mim também? Serve pra você também. Você vai dar chute em muitas pessoas, hein? É, né? Se você deixar. Ah, quem veio pensa que eu sou o pegador da vida, hein? Ah, Toguro. Toguro. Ah, para. Você sempre tá com uma diferente, gente. Mentira, tá? Mentira. Tá. Você não vê? Você não vê beijando ninguém pela rua, hein? Você viu beijando alguém pela rua? Não. Então pronto. Você supõe. Não, pera. São suposições, não. Ó. Tem alguém me ligando aqui. Ó, Togi, desde quando eu cheguei, eu já vi você. Posso fazer as contas aqui? Não, melhor não. Tá. Mas... Não, não vou falar quem. Não, mas você tá supondo algo. Tô supondo, Togi. Será que um dia eu vou namorar? Você quer o namoro, ver eu namorando? Ah... Se você não for deixar as amizades de lado. Alô? Oi, gente. Galera, hoje eu tô um pouco triste. A Milena veio comunicar uma coisa triste e a Nara uma feliz. Explica pra galera o que tá acontecendo. Bueno, eu vou ir embora porque... eu tenho muito trabalho no... No Paraguai eu tenho uma loja de acessórios e este mês é muito forte para mim porque há muito, muito trabalho. Então, eu irei embora. Estou falando muito mal. porque tenho que trabalhar, mas eu vou voltar. Eu expliquei isso para Toguro, que eu vou voltar sim ou sim.
e que vamos fazer muitas coisas boas quando eu voltar. Mansão das Perras? A Mansão das Perras. Então a gente Sim, comprou um passagem. Super projeto, gente! A gente mesmo tinha comprado a passagem para elas para ir dia 21. A Sim. Milena decidiu ir embora e a Nara... Vai ficar. Por que você decidiu ficar? O que você achou? Que fala pra mim, qual foi a sua experiência aqui com a gente? Muito boa, muito boa. Eu amo os brasileiros. Eu aprendi muitas coisas. Eu cresci muito no Instagram e também pessoalmente. E foi uma super experiência e eu quero voltar. Sim, porque foi boa, então quero voltar. Ela é muito carismática, né? Sabe o que é isso, carismática? Sim, é a mesma coisa, carismática. Carismática, sim. E por que você quer ficar? E porque sinto que posso crescer muito mais do que já cresci até agora. E quero seguir aprendendo. Aí, vos hablas em espanhol, hija de puta. Quero. E eu falo aqui. Quero treinar. Quero treinar todo mundo. Sim, isso. Eu venho aqui para ficar shapeada e eu vou muito magra. Por que você está magra? Não está treinando aqui? Não, eu não treinei porque eu fiquei doente. Ficamos fiquei, dois. Sim. Gripe. Isso, sim. Gripe. Tivemos uma gripe muito forte. Mas já estamos Mas, bem. Vamos, já estamos e bem. Agora sim, a gente vai para Mansão Maromba e meter o shape lá. Sim. Você treina todo dia lá, né? Sim, todos os dias. Qual casa você acha melhor, aqui ou lá? Para treinar lá. Mais focado, mais... Comem bem, dormem bem. Aqui, né? Tem mais pessoas que querem treinar também. Sim, e te motiva. Te motiva. Sim, te motiva muito. O muito. Renan. Sim. Renan? Ai, sim, Renan. O Renan, é o fisiculturismo. Muito legal esse menino. Ele nos evaluou e falou sim. Que temos que comer tal coisa, fazer cardio, treinar, coisas assim. Sim. A galera ajuda a nós. Vamos trollar o... Quem? O quê? Cremosinho. Vamos, sim, falar, vamos falar que ele passou a mão em vocês. Sim. Sabe? ¿Te acordás quando estávamos na cama las dos e ele vem e se acuesta no meio? Tipo, sim. Vamos a decir, duro, e ele vem e nos toca e nos manoseia. Ele vai chorar. Então. Ele vai chorar. Eu choraria se ele é muito menino. Mas trollagem, mas depois. Trollagem, ah, pobrecito. Eu, sim, a mim me faz isso, eu mato. Não, pobrecito. Só que vocês vão trollar ele com essa câmera aqui, ó. GoPro. É nova? Não. Ah, é a mesma? É a mesma, mas aí daqui vocês podem gravar assim, ó. Ah. Sem ele ver. Ah, sim. Que vamos legal. Ver se ele tá aqui? Sim. Aí vocês ficam bravas. Sim, mas ele... O Evan... Você fala assim, espanhol 100%. Se eu fui lá, você me desrespeitou. Hijo de la gran puta. Ah. Pero falaram que você ia chamar ele e vão a falar e aí nós aparecemos. Ruto, juro, temos que falar com você. Vamos trollar ele? Vamos trollar. Vamos ver se a gente acha ele aí. Mas eu queria falar também, gostei muito da Milena e eu queria namorar com você. Ah! Tava Tava. Eu também. Ah! Ela é muito engraçada, não dá, não dá. Ela é desse jeito sem nos vídeos, não é? Sim. Galera, mesmo não gravando, ela é assim. 24 horas. 24 dias. Horas assim. Eu só digo a estupidez. Mostra a sua irmã, cadê ela? É? Ah, na foto. Irmã, né? Ah, eu não tenho. Você é tua irmã gêmea? Tem uma irmã gêmea que é igualita a mim. Ela vem! Ela vem? Pro Brasil? Ela vem! Sim. vamos voltar juntas. Vamos, voltar. Ela é muito mais engraçada. Ela é mais bonita? Não. São igualitas, são iguais. Caramba. Como que é ter irmã gêmea? Somos iguais, mas ela é mais shapeada. Ah, ela treina lá? Muito mais, eu sou muito magrinha. Ah. Ele tem assim as pernas ela. Assim. Ela tem as pernas assim. Tem mais peito que eu também. Eu não nasci com peito. Ela nasceu com peito? Despeitada. Eu nasci despeitada, né? Vamos controlar o cremosinho. Vamos ver se ele tá aí. Que é isso? Não se pergunta o que é isso. Que fique registrado. Calma aí, não bebe ainda. Deixa eu gravar. É duas. Só mete o macho aqui. Grava, macho, bebe. Aqui, ó. Bebe, me dá o gole. Cadê outra? Já passa o Vasco, né? Bebeu o Vasco, não. Você tá pra engolir remédio. Meu Deus, calma. Que fedrina, pô. Fedrina é. Cadê? Abre a boca. Vai, senhor. Ah, essa é Yuri. Já pega, eu tomei, tá bom, eu tomei tudo e tomo de novo.
Respira. Só um lugar muito longo. Vai. E tomei duas doses. Tá bom. Oh, meu Deus. Ah. Vou morrer hoje. Que fique registrado, né? É. A prova da... Bota os dois. Ele falou que é de boa. Foi o rosa.